Salve rapaziada do meu canal, firmeza total família. Então mano, aqui mais um convidado aqui no canal, graças a Deus. É mais conhecido como Luciano Moura, rapper, locutor de rádio, compositor, marketing digital e professor, firmeza rapaziada. Não percam, ele foi o primeiro Vida Louca da história a desmascarar o Guina, firmeza mano. Mas o assunto não é esse. Ele é rapper, 25 anos. Rapper canta 25 anos, firmeza, mano. Pá. E é isso, mano, rapaziada. Não percam, mano. Dia 24 de março, às 8 horas da noite, firmeza? Quinta-feira, às 8 horas da noite, 24 de março. E eu vou deixar aqui um vídeo aqui, mano, do vídeo que ele fala sobre o dia que quis desmascarar alguém, né? Firmeza, mano. E é isso. A proposta, quando eu liguei pra ele no dia 27 de dezembro, era pra chamar ele lá pra ir pro estúdio, chamar ele de canto, trocar uma ideia federal com ele, falar assim, Guina, acabou aqui, vamos fazer um trabalho diferenciado, vamos fazer um trabalho de divulgação diferente, e assim vai, né? Vamos divulgar agora que o Guina se regenerou, se converteu e que está buscando uma nova vida com Jesus. Era isso que eu ia fazer, porque eu conheci Racionais de perto, entendeu? Tudo aquilo que ele conta desde quando ele apareceu em 99, sei lá quando foi que apareceu, 97. Desde quando ele apareceu, na verdade, eu sempre fui contra, né, desde a época do Orkut, e sempre bati na tecla. Então, sou uma testemunha verdadeira que já, ele era falso mesmo. Então, vamos entender uma coisa. A partir do momento que a pessoa começa a contar do Racionais, começa a contar que levou não sei quantos tiros, que a bala anda no seu corpo, começa a contar que uma senhora, uma velhinha, interrogou ele, chamou ele para Jesus e parou ele no meio de um show. Qualquer coisa que ele falar, não é verdade. Que era compositor disso, que era compositor daquilo. Ele não era compositor, não era nem cantor de rap. É apenas uma pessoa que construiu uma história, construiu uma mentira e acreditou na própria mentira. Então, por causa dele, já era de doença, né? Esquizofrenia. Então ele já tinha uma dupla personalidade. Ele já acreditava na própria mentira que ele contou. De tanto ele fala que ele era o Guina dos Racionais, que ele acabou se tornando o Guina dos Racionais. Mas o Guina falso, né?